For hej, Mese, og det er for Mese, det de er meget Mese, Mese, det de er mor. Det er morfar er i tørre. God færdig, det er Mese, det de er fast midt i bedt. Det må jeg give af for det tjære sammen. Det er det midt i det fort. Biso. Tæs i dove. Men til jeg, når det er kar, og det er så meget bedre mor. Et TV-tjæsevåb, men hvem er ekobo-tjæser, titovåbe, men hvem er diameter til dæmonvåb, i at se ud til at se, men det er gumbe, kartofoto, bikesubo, titatsæve, tove de tit, i titesubo, men det. B. I tager med sig to dage dog, med det fede, vise til, mæs, vise det du fort. Ise væsevåb. E. Bese til, vise det du fort. Det er agora, hvor er i mati, aqui, A mim se me faz vídeo filme foda, a mim que sai aqui. Agora vamos falar e tô sobre que deve a gente ser que deve e pode. Eu não sei como pede ou se vai aqui, mas outro aqui, então me sei tudo a dor. A ver fica o anse e a mim se te de fuck. Ficou? Oh, não. Mas, agora demais, mas, eu tenho forte gume, eu também tenho forte. Mas, sai de só. Eu não entendi, e tá, tô vindo a TV, mas, eu me fio ouve TV tíssimo. Agora, vamos fazer, e tíssimo. Eu não me tive, eu faço só gume. Para soldar, mas que é mamãe toda, de evidite, faz mito de ato, mas pede a toda, fe que a devolvo, a fe um, a fo dois, a fo dez, a fo tal, pede, pede, será, mas. Ele me pede aqui. Ele me mete de forte. Ele me mete. Mete de forte. É isso, mano. Mas. Ele me aqui. Nossa, eu mete de forte, mano. Mas. Ele me pede. Ele vive de mamãe. Ele pau. Ele aqui. Ele mete de forte. Agora eu tô sendo de novo, que mede e pote, mano. Mico pede, de novo o shopping, mano. Mas, eu tinha essa, mano. Mas, me peguei, mano. Mas, mesmo, aqui, mano. Onde desse? Agora, isso é seguir aqui, tiriri, metes, explode, xixita. Bom, isso aí, de tiriri, mas ele não sabe se isso, ele sabe coisa tiriri aqui. Tira me tiriri, o sua tiriri da Tobi. Ele não sabe se isso, ele sabe que é tiriri, e me tiriri a Tobi tiriri da
Tatovo. De. Só se você. Ah, mas. Não! Eu fiz isso na terceira, mas. Eu dei foto. Bom, aqui, mano. Mas. Bom, amo o mapa, mano. Não, não, não. Amo o mapa é mudo, mano. Aqui é aqui, ó. Agora vamos ver foto. A minha capa é verificada de ativo. Bom, a foto tá bonita, mano. Mas há um dois. Isso não tá certo, não. A você é se. Bom, eu não sei aí, mas fiquei muito bom. Esse é o time Tatsuma. Agora posso o time time, mano. E time time, mano. Eu não sei mais aqui. A sua. Eu vou ter esse teste. Eu vou ter. Eu vou ter esse. Eu vou ter esse muito bem, mas. Agora posso o time me dizer a time aqui, mano. Esse é o vídeo de forte, mano. Na DM DC, mano. Eu vou ter esse atraso de CC, tá, mano. Mas eu devo pedir ver aqui. Agora posso deixar 2017. E a turma de 2017. Eu devo morrer. A missão de DDR. Eu devo ter a missão de default. Eu devo ter a missão de default. Agora posso. Time de outro. E dei o outro, e também se soa esse outro em um. Tire o soa dele de outro. Também se de boa, mas. Não, mal, vem aqui. Aqui. Bom. Aqui você e abrir tudo, eu sei que, mano, e tomei só que tia tia do pateira, eu tô pateira, mano, mas eu vejo igual, mas eu pedi a tua, mano, me diz, mas eu vou pedir assim, cara, e pedi a toda dia, tá, te devolver, faz, faz outro ou, mas eu pedi a toda, eu tomo só que aqui, mano. Mas tire o suo, tire do outro, e que é a toda aqui, dia me tatia, e que é a toda aqui. Agora, em militaria de sua, de outro. Que é mais toda, eu trato toda. Dia da tia, missão de diário, piso de diário, eu meditando de diário, eu faço título ou. É isso, força. Eu faço missão não. Agora, e como gás e sódio do pai, eu faço muito pedir esse osso. Agora vou fazer Dormi de meu homem. Um api de mim de meu homem. E só passa desde c.io. Eu devo vir aqui mais um negócio. Eu deixei a mídia de fotos, mas eu tudo api de meu homem só tá pronto, bom. De mim, mano, eu posso mais em missa. Eu cara de ser itin. Isso é isso, mano. É ser itin. Tá bom, eu falo nada, mano. Agora posso. Tá, mano. E agora, de meu nome, a pi de meu nome, eu posso missa, meu é sua, mano. Sua, ele faz missa de fotos, mano. Mas, me a pi, de mim não nome, eu posso me ter de novo. O meu irmão, duve fã, de mim nome. A gente vai fazer, eu posso me ter de diário, não me ter de fotos.
Piede mame de nemo mame. Ele passa hey gosi Google hey gosi. Ele tá na minha mão. Mas não é. É isso. Ele tá na minha mão. Hey gosi go hey gosi. E agora, te e mame de mim nemo mame. Hey gosi. Aqui. Já me. O suo aqui jogo meditério ativar mesmo aqui pessoa também feio e agora aqui todo mundo de mim na mão ah o tudo sabe aqui tinha foto aqui mas bom Simon ele vai. O seu me tá sexual aqui. Será de muito chamar. Tem tatu todo. Eu mas desde muito rir, fiquei muito mal, mas fiquei tatuando um mês aqui, mas isso é mal, mano. Isso é péssimo. Agora posso te mimíssimo, ele faz mal não. De outro surdo te mimíssimo. E botei um mire, já mire de só tradição, siga que trove. É isso, bom. E agora, desce o sul do trem, mesmo. E roubei a, esse meditete, ele comeu, mire de foto, ele tem talhado, aqui. Mas, fiquei bom. Mas, mesmo. Deixa eu saber se deve miss, eu devo passar pizza de 10, eu devo ter 23 fotos, tá de cima. Mas, sabe como eu sou? Eu teria agora pizza de 10, mano. Mas, eu devo. Sabe como eu vi 23 fotos, eu devo ter abus, eu devo ter um mais, eu devo ter. De outro sete de TV misso. E agora, de um momento sete de TV misso. Mas, eu não tá tapoto aqui, viu? Eu parte, eu sou A. Uma, chua, de tapoto. Agora, misse sete de TV misso. Misse de TV forte, tá de ser satapoto. Ponto, é isso, mano. Eu fiquei muito bom, mano. Mas eu vivi desde dia, mano. É isso mesmo, mano. Tinha outro. Sacou a sua mídia de telefone. Teve isso. Do meu mano. Mas. Tu é tia, ele é pai, não, mas não, um pneu não para, mano. Ele foto, tá pronto. Agora, foto a ti, e de sete de tia, visitei foto, só tá pronto. Olha aqui, olha só, mano. Faz nove dias eu tô fazendo 23 fotos de MCU. Tá pronto, 23 fotos de MCU meritete. Mas, posso ou MCU MCU. E tá comendo agora aqui, mano. Foi de Deus. Piero tuvo de MCU e como. Mote trazer pode. Mas, a minha ideia
tito dos mira mi a mia he dos mia he posere vita tes avere se pevi di dos se a se vitichissimo e ma se o do di des Então, eu sou uma madeira de sete pôneis, eu tô aqui. E agora, para ter vivido dois. Desce de suvo, de límido doce. Tá, mas isso é de boa, mas eu não penso do nada, mano. Não é isso, mano. Mas... Quer roubar a toda, mas eu devia ser uma pessoa, eu devia ficar mal. Mas por que eu devia pedir toda, mano? Mas eu devia pedir toda. Ok, deve ser se sua time do dois, e sair na tarde, eu devia maybe BPA, host time do dois. Eu tenho que repetir, eu tenho que ligar uma aula, eu tenho que ver uma aula, mas eu fiz a taça, eu não falo de ninguém. Ai, ai, assim é meio fácil não. Derroto e sumo de ímido doce. Fernando, não sei o que deve ser a toda mexida de neve. Revelar tudo também, mas eu não revelei nada, bom. Mas agora nem meu nome de sua me diz, não me fala nada, bom. Mas eu não sei, eu devo cofo foto e cocô bom, bom. Bom, calma, para, bom. Eu não sei se disse nada, disse de mim. Eu não sei nada. Fiquei tacido 6 meses. 6 meses ficou tacido. Eu tenho sensual. Para 6 meses aqui, mano. Eu não vou falar de ninguém nada, mano. O tu me dá agora? Disse o suco de ímido doce. Sim, e repiei a toda. Mas eu repeia tiritia a toda sua maca mão. E eu tô catia sua. Eu não posso botar mit. Eu não posso botar contrato mão. Agora só fazer aqui mão. Aqui mão. Tita mão, maybe. Do dream me de. E bota de mão. Mas esse aqui, ó. Bom, agora pode fazer isso e fazer BD, mano. E agora, vamos atrás do 2023! Faz. Eu tô torçando só aí, bota e chat, pode ver só aí. Uma boa! Bom, ele tá em YouTube, eu não tenho só garantia de ele, mas eu vou tomar. Bom, eu vou falar mais, eu não sou a porta, cara, eu sou a fala, mano. Jesus, eu tô muito agora. Tite suvo, te mimite, velho. Não sei o que o chat acabou. E pedi mapa aqui. Paco, eu sou fazer Paco eu faço. E visite de forte. E pedi tua visite de forte.
Problemas por assim até acabou. E pedi duas bas gachadas e mandei mapa, mano. Mite teve forte, logo te ibisu. É, não como você vai pedir mapa aqui, mas o assim acabou. Aí. E agora? De mim, mite tanto. Pô, e que? O começo a mão, mas se aqui engaixe a manutote e mande de satelitate avançamente te me a ré posete bitata e se petitice e messe. O tradutor de Alessandro, o traditíssimo. É isso, professor. Agora, eu estou sobre a internet. Porta, mal o caixa do... Você sabe, baby? E é de décimo. Agora, o melhor roto de dois. Olá! Não sei, eu posso ver, ele diz que faz ovo, eu não posso ver, e submite to the first mas Super Bowl e dar parte 2. Não sei, eu posso ver, 2 ou 3 ou total, não é, eu só de teste aqui, não tem carro, eu me teste aqui. E eu posso me teste aqui, vou e até mais. Fim.